Para falar que motoristas estão cobrando planejamento e infraestrutura para destravar o trânsito no Distrito Industrial, em Governador Valadares. As entregas e os funcionários atrasam por conta do nó que acontece no tráfego. Um problema que já se tornou crônico. Quem trabalha ou precisa passar pelo Distrito Industrial em Governador Valadares reclama da falta de estrutura do trecho e dos riscos diários de acidente. Motoristas, motociclistas, ciclistas, carroças e charretes disputam os espaços que sobram para transitar, já que os caminhões, sem ter onde parar para descarregar, fazem das ruas estacionamento. O resultado é um verdadeiro nó que se repete sempre. Eu trabalhei 10 anos aqui no distrito, do tempo que eu trabalho aqui, a situação para motorista de carro pequeno é muito pequena, costuma parar carro grande na contramão, é dos dois lados, entendeu? Aí é muito complicado para a pessoa estacionar o carro onde trabalha. O trânsito aqui deveria ter uma sinalização melhor, mas não tem, já aconteceu diversos acidentes aqui. Fica um pouco complicado, porque a gente trabalha aqui, então assim, tem dia que fica difícil para a gente estar transitando, porque os caminhoneiros, eles colocam os caminhões de um lado ou de outro, então fica, a gente tem que passar no meio, entendeu? Então fica bem complicado mesmo, a gente está sempre arriscando a vida da gente com isso aí. Tem sinalização para vocês? Nenhuma. A gente tem que fazer o drible mesmo, passar aí nas calçadas, entre eles, então a gente está sempre correndo risco. E não é só estacionamento que falta para os caminhoneiros. Há deficiência também de acostamento, como relata o seu João, que veio carregando uma máquina pesada do Maranhão. O pneu da carreta estourou e a única alternativa encontrada por ele foi parar ali mesmo, na via. É a quarta vez que estou vindo aqui, todas as vezes esse sufoco. E inclusive mesmo nessa rua na lateral aqui, diz que agora está proibido a estacionar porque estão fazendo multa, né? Estão botando os motoristas, os caminhões, e a gente fica assim, meio que sem saída por não ter estacionamento para caminhões. Então a gente para na frente da loja, eles não proíbem, até que aqui essa avenida aqui é larga, mas as outras são todas estreitas, né? Inclusive você está vendo aqui, está quase interditada porque tem caminhões dos dois lados que não tem onde parar. Mas é aquela situação, ainda se torna bem porque os motoristas todos se respeitam, todos ajudam uns aos outros. E eu inclusive estou parado aqui porque estou errado, no lugar errado, porque estourei um pneu e estou aqui esperando socorro. O Distrito Industrial é um dos mais importantes polos geradores de renda aqui de Governador Valadares. Nessa área de aproximadamente 220 mil metros quadrados, funcionam atualmente 124 empresas e indústrias. Com isso, o fluxo, o movimento aqui é muito intenso, tanto de veículos quanto de pessoas. Só funcionários são mais de 3.500, e isso sem contar as dezenas de caminhoneiros que descarregam aqui no local diariamente. Acho que o que está faltando aqui mesmo é o planejamento, né, da prefeitura, uns olhos, voltar os olhos aqui para o distrito, olhar para o distrito com outros olhos, né, entender que aqui gera muito imposto, gera emprego, né, nós somos todos aqui empreendedores natos, né, estamos aqui para apoiar qualquer atitude. A prefeitura vem, faz a parte dela, a gente faz a nossa. Não está difícil de resolver, sabe? Não está difícil. O presidente da nova sede, a Associação dos Empresários do Distrito Industrial, explica que o problema fica ainda maior com a chegada do fim de ano. A gente solicitou uma reunião há 120 dias atrás, fomos prontamente atendidos, fomos recebidos na prefeitura com todos os secretários, mais o prefeito, e ficou conversado que faríamos uns bolsões, né, para podermos acomodar melhor os caminhões. Foi conversado também que esses bolsões teriam que ser feitos antes do fim do ano, porque a gente sabe que o trânsito no final do ano engasga, né? As empresas vendem mais, o consumo aumenta mais, dá mais movimento, então com o aumento do fluxo gera um transtorno maior para nós aqui no distrito. Foi o que aconteceu na semana passada, né, que o trânsito parou, não tinha jeito de entrar nem de sair no distrito. A falta de segurança também é outro problema, que de acordo com a classe, tem afetado muito as empresas. Nós estamos com um problema grave aqui, estamos sendo roubados praticamente que diariamente, né? Já fizemos uma reunião com no 6º Batalhão, com o comandante Lima, né? Depois fizemos uma reunião na RISP semana passada, né? E estamos tomando medidas cautelares, né, para poder minimizar o que está acontecendo. Então, a nossa dor maior hoje é essa, segurança e trânsito.